a social group in the world. We have millions of customers, women, you know, racial minorities, people who are rich, people who are poor, people who, you know, are, you know, in every single career. And so we knew that we had to design our platform for inclusion. And so in fact, actually in the last year, our product design team has created roles to focus more on inclusive design of our product. So how do people with disabilities use our product more easily? We also brought in someone to look at accessibility. So how do people with disabilities use our platform more? And how do we ensure that our driver partners and couriers are educated on these different populations and their needs? So it's really great. We spent several years focused on the internal, and now we're really starting to focus on the external while maintaining the progress we've made. Thank you. Thank you, Bo. Então, acho que a Bo tocou em pontos bastante importantes, né? E ela falou também como as empresas aprendem nos seus próprios erros a corrigir. Ela falou aí no relatório de transparência que a Uber divulga os números, né? Então, não só para dentro, mas para fora. Bo has referred to some important points, how companies are able to learn with their own mistakes. She referred to the report of transparency, which Uber will disclose in terms of figures, not only within, but also outside, always sharing this data. Also the importance of dealing with matters such as sexual harassment, moral harassment, creation of hotlines, and how you are able to assure that an investigation will happen. She referred to issues in the U.S. where people start saying that they believe more in the private sector than in the government. Well, actually, in Brazil, we see the same kind of response, and we have seen it for longer now. So this will bring to the private sector a greater weight and importance in terms of doing its share, and also how to influence. We won't get there as a society, and with the development goals, if only one sector, if only the private sector works on this. So with this, I would like to invite Marco Castro, chairperson of PricewaterhouseCoopers here in Brazil, so he could maybe talk about how prices see things here in Brazil. Thank you, Marco. Thank you, Adriana. Good morning, everyone. Thank you for joining us. It's such a great moment to be here with you. I see some of my friendly faces, people I have just met. This is so dear to us and to our society. Desde o início, I am chairman of PwC since July last year, and I took office during the virtual moment, and we continue on the virtual moment. I hope things will solve themselves. We said that the diversity agenda is relevant in our business. We have said this before, strategic to our business. When I took office in July, I reinforced this with our partners, and the leadership was established considering this. Our idea is that de facto, the more diverse we have, diversity we have in company, the better value we will deliver to society, to our people, to our clients. We have a number of reports showing the ability of inclusion, the ability of production of economies and wealth, from reports from the UN and many other reports. I don't need to rephrase this, but this is an agenda that is authentic and necessary. We have been since then doing the best we can to establish targets and commitments, and above all, giving meaning life to the words. This was an important effort we had done throughout the period, so that we were able to guarantee the conservation of the diversity spectrum at PwC. We work in five dimensions, of course, gender is one of them, probably the one that has the greatest impact due to the volume of its representation. And we have done our utmost dedication to do the best. We established a program within a mantra where we decided to establish women first. Every time we have to make a decision, which woman would be the leader, which woman would have a new market perspective with the client. And so it was in this stance that we have been working since then. Another part you have referred to, so that this won't be only within a human resources area, that will be in a whole management so that it can trickle down throughout the organization. We have our leadership, our general leadership, we have the area leadership and business unit leadership. In all the, since the very beginning, was take
away diversity and inclusion from a specific area and put it directly under the CEO. Projects will communicate, talk amongst themselves. There is no competition, but there is a priority given to the topic. This is why we have been focusing on it. It is present in all our policies, our strategic decisions, in all our business discussions, prospection. We have just gone through an important moment in which we historically do our different promotions. And fato, for our contributions, these are the evolutions. And we establish metrics, steps in each one of the categories so that we would have the gender representation not being impacted during this moment. So we're very proud that we, when we talk about a report, which a report we do along with OECD countries, showing that there was a regression in terms of labor, in terms of the numbers from 2017, and we were able to increase the Adriana probably knows our model. Every year we hire an enormous amount of youngsters, and we know that most are women, and throughout their progression of career, we lose these women. This is a part of our history, and now we have been working to guarantee that with these steps we have taken, that we have an adequate level of women that will have an institutional support so that they can progress in their career and reach leadership levels in order to meet the commitments that we have established for ourselves. I see other companies in Brazil doing the same, and this has been very important. And this will turn certainly the change. The spectrum of our society is to have external commitments also. We used to have quotas and internal targets, but now we have commitments that we will restate with society, things we wish to do. Recently, one of the first actions I took when I took office was to meet Carlos. And we would have established a certain percentage of women in leadership. Novas contratações, novas up to 2025. We have our 30% club. We are in other areas reinstating this. So this, when each time you have a movement with new hirings, new progressions, new evolution in the careers, you will try to have and find experienced professionals. We want to confirm and continue in the same direction. We previously heard from my colleagues that coherence is essential, and Adriana restated this. We need to guarantee that we will not regress, we will not go back. This is the worst thing that could happen in this process. To go back will mean to... It's more difficult to recover, so we have to keep our coherence. So this is the line of work we have been doing. I will stop here to allow for my colleagues also to debate and react to what we have said. Perfect, Marco. Thank you. We have been keeping in time, so we're able to follow this. And you have touched important topics. We have commitments that we have to do internally, but also externally. And in the group of companies we have here represented, we have seen progress, certainly. And we have this commitment that we see women are advancing. But these companies are not that many for now. So when we think about the macro numbers in Brazil with the pandemic, we went back to, we see the number of economically active women drop. We dropped from 50%, and this is very concerning. So one of our great missions is to have panels such as this so that we can have more companies accepting this commitment and to take action in this sense. More people coming together, helping us transform Brazil. So I would like to invite Marina Spindola, she is an advisor of Apapo Global, also leader in corporate sustainability at the Fundação do Cabral. She has a wonderful work, which is the Legacy program. And another set of companies, if she could maybe talk about how these groups have been contributing to bring more people into this topic. Thank you, Marina. I have the floor. Thank you, Adriana. Good morning, everyone. It is a pleasure to be here with you in this conversation. Before I answer your question, Adriana, I would like to say how pleased I am to be here. It's important to be here together with you. Recently, I read an interview by a psychoanalyst, a Brazilian psychoanalyst,
called Marita Kjell, talking about the importance of establishing this kind of meeting debate in this challenging moment we are living. She was reminded of the experience of Walter Benjamin in concentration camps, that in order to resist to all that suffering, he would create debate groups, reading groups. So this poles of civilization, these hubs of civilizations, I guess this is what we are attempting here today, to bring life and voice, to create more civilization hubs, so that we are able to overcome this moment with what the Global Pact says, so that we will not go back to what we had before this pandemic. So the Dom Cabral Foundation is part of the Brazilian network of the Global Compact, and we are one of the founders of the foundations of our business school, is that companies are here to generate economic development, but also social well-being. Within this belief, we created this initiative, CEO's Legacy. We have some of the CEOs, we have Tereza, and she's also part of this group. And these are leaderships that are committed to expanding their power of influence and developing legacies beyond the organizations. The question we ask ourselves is, what is the value of a leadership that will, what is the sense, what is the meaning of a leadership that will generate value only for its own organization? We have to generate value for society at large. And within this initiative, there is a project for legacy development called Impact CEOs for Diversity and Inclusion. This is a group which started with 10 companies within the CEO legacy, and they started in 2018, many of these companies were starting this journey of inclusion, and together we are learning and evolving. Now, one of these companies, after having reached the targets in terms of gender equality, linking the variable remuneration of its high leadership, is now expanding this initiative to their supply chain with 12,000 suppliers in this chain. So we see how important this movement is. Aqueles dois polos que a gente chama de paradoxo entre a performance econômica mobilized by this commitment, that the executives, men and women, need to better balance the two poles, the paradox between economic and financial performance and social progress. As Sandra said, inclusive decisions will improve your results, your bottom line, and will generate inclusive results. Right, Adriana? So within the same logic of a business school, such as Fundação Dom Cabral, that can do more for society, we also created, along with UN Women and other 100 companies, the entrepreneurial coalition against to stop violence against women and girls. This is an important movement in implementing policies for dealing with violence. So this is a way to give you food for thought. And just to comment what Marco said, one of the main learning or lessons we've learned is that for this topic to have a true impact, it has to leave its little own human resources box or walls and be linked directly to the higher leadership of companies. This was also a lesson we've learned with the 100 and something companies we have for work with. Thank you for your attention. Thank you, Marina. Now I will pass the floor to Maurício Hager, who's the chairperson and general director. General Director of CMPC, Maurício, you have the floor. Thank you, Adriano. It is a pleasure to be here with you. Thank you for the invitation and to talk about such an important topic, something that I am thrilled about and excited to talk about my family today. I have three daughters, three girls. So this is a topic that is very dear to me, and I have institutional interest for the future of companies, of countries, and my daughters to create opportunities for women, better opportunities.
No dia de hoje, inclusive, a unidade nossa faz 49 anos. E na sexta-feira, todo o grupo fez 101 anos. Então, é uma empresa bem tradicional, que não teve as mesmas oportunidades que algumas nowadays. Startups que puderam nascer já com a diversidade, 49 years of existence, and on Friday we have the whole group celebrated 101. It's a traditional group that didn't have the same opportunities as some startups that were born already with diversity in their DNA. This is something that we had to change, we had to adapt as the company and the management matured. Trazer diversidade, trazer we mais have mulheres, witnessed, and all studies impacto prove, num ambiente muito mais saudável e resultado financeiro econômico melhorado. Uma empresa tem maior probabilidade. Né? O que eu digo é que, e tem várias pesquisas que mostram, how this will be impactful in atualizado in terms of generating a more healthy environment with improved bottom line, que comprova que como aumenta essa probabilidade de ter ambiente mais saudável, pessoas mais felizes e também o resultado econômico superior aos diversity matters in Latin America, showing that a gente vê que cria ciclo virtuoso, na verdade, better financial bottom mais line, diverso, happier people working in your company. Traz mais ideias externas, escuta mais os clientes. So what we see is that you melhorando consistentemente a performance dos processos, das atividades, e naturalmente também colabora. We have newer ideas, external ideas, we're able to better listen to what our customers have to say. You improve the process and performances. Naturally, you also collaborate. So this is a virtuous Como é que a gente linka isso com uma estratégia de negócio? A gente adotou três princípios como principais aí da empoderamento das mulheres, os três principais que a gente buscou e usa no dia a dia. Primeiro, o movimento da alta liderança. No caso da CNPC, nós somos os impulsores dessa iniciativa, nós que criamos os indicadores, as metas e acompanhamos no dia a dia para que isso environment of the involvement of high leadership, high-level leadership. In our case, we are the driving force. We have the indicators, we have proposed indicators, and we keep track of these targets so that this can be executed and implemented in the best way possible. Another principle we have adopted and has worked very well for us is training, education. This is a traditional sector. The company has about 100 one year old. So what we see is that training is an initiative, education is an initiative that will help us support and bring more women to the workforce, not only to join the company, but grow their careers within the company. And of course, to show our trade, to trade, to disclose this information, to talk about the importance of these advances made. This is a principle that has worked very well for us. And so, how is the whole story of our target? And this happened in 2018. The industrial union that had 13% women in their labor force, mulheres contratadas, impulsionamos programa de estágios among them, aonde a gente trouxe mais mulheres para criar uma vitrine para mulheres na nossa unidade, e essas mulheres tinham potencial então de concorrer a vagas internas de efetivação e trouxe um grande impacto em vários momentos em áreas que não tinham estagiários. Eu falei, gente, você vai receber estagiário. Bom, so the idea was to have women also hired by the company. So this brought an important impact. There were some areas that didn't want interns. And they said, listen, you're going to have an intern, and that's it. It's our decision. So the high leadership bought in on making and allowing interns to go in, especially women. So this became a virtuous cycle, because what they had contributed in their different departments throughout 2 years throughout the internship program, and we were able to reach 21% in 2 years.
de maneira importante no mundo de mulheres. It became a case for the group around the world. Our CEO started having direct conversations with me regarding and publicly accepted the target of 2025 of increasing the number of women in the company and also in está planejando seus próximos 100 anos de uma maneira bem diferente dos últimos. Obrigado, Adriana. We are very pleased to be able to influence not only our subsidiaries, but the group in general. As mulheres hoje estão mais do que os homens em 100 países ao redor do mundo, mas quando a gente olha as carreiras de exatas, né? Thank you, Adriana. Well, thank you. You touched a very important point. Women are going more to university than men around the world, but when you look at STEM professions, we still have a problem. The number stays at 30% in Brazil, so we need to make efforts. In this sense, in the technology consultancy area is also an area where we Oi, Adriana, are faced with difficulties with this. Bom dia, Carlos, Teresa is the CEO of BRK Environment. Welcome, Teresa. E esse é tema, hello, assim, Adriana. Que me é muito caro. Good morning, Carlo. Foi feita a primeira pergunta, pleasure to Adriana, see you all. Sobre pleasure to meet the other members of the panel. Thank you for the invitation. This is a very dear topic to me. When you asked the first question, Adriana, how gender equality is a solution to business, when we talk about sanitation, which is where my company operates, distributing sewage systems and water, we have to talk about gender equality. We carried out a survey that was pioneer in this sense, and in this case, Brazil UN Compact was a partner with us. So we presented this study, the research to the UN, which was the impact of lack of sanitation on the lives of Brazilian women. There are a lot of figures on sanitation, but this was the first time this aspect was studied. It's very important. Who is carrying the big burden? Brazil still has 35 million Brazilians that have no access to fresh water. Half of the Brazilian population still doesn't have access to sanitation. So when we saw this survey, and the objective was to prepare the company as the other colleagues have mentioned, looking out how a service company working in communities that are way inside very remote areas or big urban areas in the interior of São Paulo or elsewhere that have such gap socially. But anyway, we'll see that women are always the most affected by lack of access to sanitation. So how could we go beyond providing services, knowing that mostly these are women that are socially vulnerable? So as of this survey, we then reorganized our project that are in our ESG platform, that on the one hand, there is this social responsible company that works in proximity with the community, but also this is strategic to our business because we have developed programs for women to generate income. I make sure that I have a paying client today and tomorrow.
So gender equality is very related to our activity, and we understand this in a very clear manner. And it's always been like this, and this explains that why in 2018 Adriana will remember that BRK, we became the signatories of the WAPS and so many other instruments to help us in this journey to get this company to more diversity. And now looking inwards, we have a partnership with a Global Compact that has helped us so much with the survey. I want to make sure that you understand how relevant their help was. And when we look inwards, inside the company, the continuity of this participation and work towards the WAPS, then we started, we created the Diversity and Inclusion Committee by leading by example as role model, something that I have learned as a person, and I use my executive position inside the company to bring this, because this is something I personally believe, and also it adds value to shareholders at the end of the day. So we created the Diversity and Inclusion Committee, where I am very active. And then we created work groups para participar e que por natureza se são LGBT, race, tem o mesmo DNA, tem a mesma crença e ajuda nesse people processo with disabilities de as well as gender. Para essa agenda, porque always a gente people that are invited to participate and a grande parte é operacional, they, e because sabe they que come, we know that they have the same DNA and how assisting está, the company and achieving the agenda. Então, we have 6,000 employees, mostly operational, and we know that depending on the region we are, you may have more or less resistance. So we need to adapt the policies of the company. This is kind of like a major master plan, but we have to adapt it locally. And we train leadership groups of executives that have received training for awareness, which is disseminated, which is actually shared everywhere in the company. And then finally we thought, we can't do this without goals. We need to pursue something just as a strategic plan. We need to double in size. Are we going to increase profitability? The same way we do this for diversity, we have this in our budget. E nós temos hoje uma meta também de ter pelo menos 30% das mulheres nas nossas operações. Hoje são 19. E para garantir essa efetividade dessas metas, nós participamos do movimento Equidade é Prioridade da ONU Mulheres, né? Então, deles a gente tem uma assessoria para a condição dos signatários, dos UEPs, africana. E nós temos programas que ajudam a promover a liderança, uma parceria com a Mulheres do Brasil, onde a gente começou em 2020 promover lideranças de mulheres negras dentro da BRK. Então, é uma série de iniciativas que buscam, de fato, o walk the talk. A gente and actually walk the talk. Sentido, ter metas. We need mas to have goals, todos os but we also need to keep all the social programs that look after women so as we are a sustainable company delivering results to our shareholders through diversity and inclusion. Thank you so much, Teresa.
It's also an honor to be participating in this panel and including my competitors currently making headway. I have followed your work for 6 years, and it's great to see so much commitment, so much action, really as role models to other companies, as Marina said. So let's bring this to the value chain, and for some segments, such as us auditing law firms, why not our clients? With this, I'd like to invite Tito Amaral Andrade, Machado Meyer, CEO for a law firm, to tell us his journey in the law firm. Thank you so much, Adriana. It's a pleasure to be here. Teresa, com quem eu já tive o privilégio de dividir outras mesas para tratar o mesmo assunto. I have shared panels with you and Teresa before. I'd like to greet bom, do lado do escritório, esse é um ano muito emblemático e simbólico, porque a gente comemora 10 anos do nosso programa de equidade de gênero. Inicia se chamava 3M Mulheres do Machado Meyer. Recentemente ele foi rebatizado de Elas Conectam, vocês estão vendo aqui na minha telinha de fundo. Aliás, vou tentar falar devagar, porque eu vi que pediram para a gente tentar ser devagar, porque tem tradução. Mas esse programa ele recebeu 3 vezes o prêmio da Euromoney como a melhor iniciativa de equidade de gênero da região. Ele é motivo de muito orgulho. No nosso escritório. Mas para a gente entender um pouquinho essas iniciativas, especialmente nas fases iniciais, né, Adriana, elas precisam ganhar tração. Elas precisam sair da inércia. Elas precisam ser capitaneadas por alguém. Né? E tem que ser alta liderança, na nossa visão. O Machado Meyer foi o primeiro escritório dos top 5 do Brasil a ter uma mulher como CEO, Raquel Novaes, que impulsionou muito essa agenda aqui dentro. Eu estou falando de 10 anos. Né? Ela era muito vocal nesse tema e acho que conseguiu mexer aqui com as nossas placas tectônicas. Acho que a advocacia também é um ambiente muitos homens, né? E, obviamente, ela foi apoiada por um grupo grande de sócios, todas muito atuantes nessa agenda, que continuam muito engajadas. Mas, naquele momento, eu vi que era um assunto mais feminino, menos engajamento da população masculina do escritório, pelo menos lá no início, há 10 anos. E o problema foi parecido, que eu acho que o Marco Castro revelou. A gente, na nossa pirâmide, a gente conseguia receber e atrair muitos talentos femininos, mas ao longo do tempo, né, a gente, obviamente, investia tempo, dinheiro, recursos no desenvolvimento desses talentos femininos, mas em determinado momento da carreira, elas acabavam saindo do escritório, ou algumas delas, talentosas advogadas, acabavam saindo do escritório. Isso, obviamente, era um motivo de preocupação num prestador de serviço, como a gente busca pessoas talentosas, mulheres talentosas e cérebros, é o que a gente realmente precisa para ser competitivo. E aí que a gente acha que cuidar de gênero passa a ser realmente um diferencial competitivo e parte integrante da nossa estratégia de negócio. E eu vou tentar conectar um pouquinho esses pontos todos. Um dos pilares da nossa cultura é exatamente cuidado com as nossas pessoas. Né? E a gente precisa cuidar, vigiar, manter um ambiente que seja inclusivo, um ambiente onde as pessoas se sintam engajadas, um ambiente onde as pessoas se sintam ouvidas, um ambiente onde as pessoas se sintam acolhidas e conectadas com o escritório. E aí eu acho que a equidade de gênero se encaixa perfeitamente na cultura do Machado Meyer e na nossa estratégia. Olhar especificamente o mercado jurídico, provavelmente os nossos assuntos mais desafiadores, os temas mais complexos que os clientes trazem, muitas vezes exigem equipes multidisciplinares, ou seja, não é assunto só tributário, é um assunto só de contencioso, é um assunto só ambiental. Eles têm um mix de diversos assuntos, ou seja, não são adstritos a uma única área do direito, e a diversidade entra exatamente para ajudar a solucionar esse tipo de problema. Ele permite que o problema jurídico seja visto, pensado, examinado por lentes diferentes, e a gente aqui no escritório não tem nenhuma dúvida
through various esse olhar places. Diferente and at gera the firm enormes here, ganhos dos nossos clientes. Então, é assim que a gente enxerga a questão de diversidade aqui. And that's how we see diversity in our firm. Tem todo mundo falando um pouquinho de métrica, de números. Eu acho que isso é absolutamente fundamental para o programa poder ter isso. Né? E eu queria tentar ser um pouquinho mais granular a respeito de números, que também são importantes para, eventualmente, correção de rotas. Você bota um número, coisa está operando, está funcionando bem, você segue no programa. Coisas eventualmente estão indo aquém do esperado, well, permite essa correção de rota. Mas só para dar uma ideia para vocês, exatamente de números, well, quando a gente iniciou esse programa, a gente tinha aproximadamente 22, 23% de mulheres em posição de liderança. Hoje nós já ultrapassamos 40%. E aí quando a gente olha de maneira mais granular, inclusive nos cargos eletivos da sociedade, ou seja, aqueles cargos em que o sócio precisa ser eleito pelos demais sócios para ocupar uma determinada posição, quando eu olho o conselho executivo do escritório, que é o órgão máximo de governança, são sete lá, quatro homens e três mulheres. Quando a gente olha o comitê de remuneração, que é composto por quatro sócios, nós somos são dois homens e duas mulheres. Ou seja, eu acho que houve um avanço efetivo muito grande no escritório. A gente precisa se preocupar para continuar atraindo esse talento feminino e ter um pipeline robusto de novas advogadas, de jovens advogadas, para continuar assumindo posições de liderança no escritório. Eu acho que era isso pela primeira intervenção. This is what I wanted muito to say obrigada, to start with. Progresso, thank you so much, Tito. It's fantastic to see the progress. Há muitas décadas, we have women that have been going to law school for decades, and women are majority in this area. So now, Sueli. Sueli Kaiser, CEO of Seni Group, to answer the first question in the first session. Go ahead, Sueli, you have the floor. Sueli, precisa tirar do mudo o microfone. You need to press the mic button, please. Ainda não. Not yet. Agora foi. There you go. Adriana, é um prazer Adriana, ver você. It's a pleasure to see you again. Falar de equidade de gênero é um prazer também conhecer vocês. Gender equity is also a pleasure. It's also a pleasure to say good morning, good afternoon to everyone, all the members of this panel. I can say to you that talking about gender equality, talking about women, talking about people, it's always been a pleasure. I've always worked with women. I'm a nurse. I used to work in a hospital as a nurse, as the nursing service coordinator. Four decades ago, I was in São José do Rio Preto. We still didn't have professional training in the medical area. So I started training women for this type of work. Elas iam subindo de as cargo, we picked up talent among the training program participants, they moved on to other trainings, to intensive care. They were then subject to being rewarded for their merits as female entrepreneurs, increasing their salaries. So we have been doing this for a few years. When I founded this company, we continue with this work. We have today around 400 employees, 83% in the past, and now with 53%, because the men started to say, where's our role? So now we have 53% of women in our company, in leadership positions about 33% in leadership positions. Today, I am the CEO of the board of director and shareholder board. Em função, trabalhando para que a gente possa estar desenvolvendo
a equidade de gênero, que faz parte dos valores, this né, reflects gender equality that's part of our company's world, always working in the health services area. Most of our employees believe that it makes sense, especially when it comes to women's independence. We need to train them so that women can advance. Tudo começou I always say quando, em 2012, that everything started in our group when in 2012 da conferência we took part in the UN Sustainable Development in the forum for gender equality as a base for sustainable development and eliminating poverty. So that's when we started to develop this effort, more geared towards gender equality. But this was actually natural to us. And why not actually formally work with gender equality? We went to Mexico in 2012, in the first regional forum for equality, for gender equality and career equality. And then we were invited to go to Cartagena in 2014, Colombia, to be the signature for fighting violence against women in Latin America and the Caribbean as part of the UN with a number of workshops. So this is where it all started. Today, our company, we can say that already has this profile. We share this. We have a breakfast between the employees and the CEO, and what really makes me happy is that they say, especially girls, women, it's great to work here. We have benefits. We have 6 month maternity leave. There's a place where they can place, they can balance work and family life. And this has really contributed to the development of our company. Looking after our work is we work with home care. We look after people. Patients are moved from hospitals to home. This is a highly female-dominated sector. Today there are a number of men, especially in the back office, and some men and looking after our patients too. So I'm very proud in this company when we became signatures of the WAP. We are triple champions of WAPs. I'm very proud of that. I'd like to thank Adriana for her inspiration and drive to always improve with this goal, 50% of women in high management, we wanted to hire a black director. I didn't manage that. I managed a blonde. But she's here and she's part of the 50%. Thank you so much, Sueli. You're showing that mid-sized companies also So it's important to deal with high leadership and also to think about black women and no woman left behind. So now we will go to our last presenter in this first panel, is Viviane Martins. Please, Viviane, you have the floor.
You have the floor. Good afternoon to all of you. It is such a pleasure to participate and share with all of you the challenges and ideas, how we can move not only our internal lives, but also society in general, which we believe is equity. Now, considering the first reflection you presented to us, to look about gender equality, eu destacaria, talvez, assim, alguns aspectos que a gente sempre incentiva, não só o nosso olhar interno, mas também nos nossos debates com clientes. Want to consider, not only internally, but with our dialogue with clients. First is to have complementary ideas. This has been proven as very efficient because it will stimulate innovation. Acho que é uma contribuição que especificamente a equidade vai trazer e traz para as companhias que adotam isso como meta e como direção. E se a gente olhar alguns dados aí de pesquisa, se a gente aqui tem uma mentalidade bastante pragmática nesse sentido, a gente sabe que quase 60% de empresas que adotaram realmente uma equidade tiveram um benefício muito notável nesse campo de ter maior criatividade, maior inovação, maior abertura para desenvolvimento de novos conhecimentos. Enfim, acho que esse é um aspecto que eu gostaria de ressaltar. Outra é a própria representatividade da sociedade no campo em que a gente se conecta melhor com o mercado e com as expectativas e dores que cada companhia, cada organização busca resolver para essa sociedade. Então, de forma que se você tem uma representatividade dentro da sua companhia, a forma como se pensa em produtos, em serviços, em soluções, com certeza vai estar muito melhor alinhada com o que o mercado não só espera, mas precisa, né? E isso ajuda a organização a se manter relevante dentro daquele mercado. Um terceiro aspecto é a nossa capacidade de atrair talentos. Hoje, né, e a gente aqui na Falcone, nós somos uma companhia muito jovem, né, tal como as demais consultorias que aqui estão representadas. A gente tem um programa de formação das pessoas. Então, a gente traz muitos jovens, né, na entrada, vai formando essas pessoas ao longo da carreira. E essa juventude, ela tem um valor muito diferente de gerações atrás em relação à questão da diversidade. Então, uma empresa que é mais diversa, com certeza, ela constrói um ambiente em que as pessoas de talento, e principalmente essas gerações mais recentes, elas se sentem mais atraídas e confortáveis naquele ambiente. E por fim, talvez como um último fator, do que é relevante como oportunidade de negócio, é o compromisso com a sociedade, né? Isso, no caso aqui da Falcone, isso parte do nosso propósito. Nós temos como propósito impactar positivamente a sociedade onde atuamos. E isso, né, se você traz a equidade como uma prioridade, de fato é uma contribuição muito relevante para a redução das desigualdades. E aqui essa redução da lacuna de gênero que a gente chama é uma forma de nos conectarmos ainda mais fortemente com o nosso propósito. E aqui eu trago uma reflexão para um tema que tanto o Rodolfo falou na abertura dele, But do it in a more concrete manner. Now, bringing this into our company and how we work and how we relate this to our business strategy. Eu estou na companhia há quase 21 anos.
mas estou na presidência há pouco mais de 2 anos, e o nosso primeiro contato direto com isso faz 3 anos apenas. Mas o meu primeiro ato foi realmente aderir a Falcone ao Fórum ONU Mulheres, e começamos já a trabalhar uma revisão do plano estratégico para incluir o desenvolvimento sustentável e a diversidade como um compromisso nosso estratégico. Isso se desdobra em ações de governança e de gestão. No campo de governança, a gente tem um comitê, né, que é ligado diretamente comigo, diretamente com a presidência. Esse comitê é apoiado também por diversos grupos de afinidade, que tem trazido um conhecimento incrível para a companhia, tem provocado muitas discussões interessantes. E no campo da gestão, além de termos aderido à meta 2025, né, de termos um percentual de liderança feminina, nós estamos trabalhando em desdobrar essas metas em todos os nossos processos, ou seja, desde a entrada de trainees, estagiários, né, a nossa seleção, a gestão de progressão de carreira e turnover, são a forma como a gente está tentando trazer isso para a execução, né, para sairmos realmente do nível que estamos, que hoje em dia é em torno de 25% e chegarmos a 30%. É isso, Adriana. Obrigada. Então, isso é isso. Obrigada a você, Viviane. Então, vamos aqui para a nossa rodada final. Our final round. Vamos ter que fazer com 1 minuto e meio para cada um, tá? Porque aqui a gente vai ser expulso realmente do espaço. Então, eu vou voltar realmente para a ordem alfabética. So, tá? Bom, we only have 1 minute and a half for each of you for final insights. Final messages or any relevant example. And the only discussion we have in the platform is really about how we engage managers that are not against, but the society is still behind sometimes our values. So how we engage all our managers. So that was the only discussion in the platform. So please go on. Bo, were you able to follow me? Okay, so you needed to unmute your microphone. Absolutely. I'm happy to answer that. At Uber, yes. I think I am unmuted. Let's see. Can you hear me? Okay, perfect. Sorry, I was getting myself in my ears. Mauricio, can you please close your mic? Pode fechar seu microfone, que senão dá eco. Great. Sorry. Can you hear me now? I hope that works. Okay, apologies for that. Translations in my ear. I'm happy to answer that. So at Uber, we actually have been using a model of cascading accountability. So 2 years ago, we announced that we would be holding our executive leadership team accountable for achieving certain targets in representation growth for both underrepresented people of color as well as women. And then actually this year, we are launching a pilot program where we are cascading operating targets, again, for gender and race, to our top 50 leaders who oversee organizations of 100 or more individuals. And so the goal is to really drive accountability. In this first year of pilot, we're not linking it to any sort of performance outcomes or results, or their compensation's not going to be impacted, because we want them to learn how to drive a strategic plan through their organization. The goal is, if we're successful this year in the first pilot, next year we're actually going to cascade those operating targets even further to our leaders who own or who oversee organizations of 50 or more people. And we're hoping that by doing that, we can cascade to over 255 managers and leaders. And so the goal is to continuously, I talked a little earlier about the transparency of data. We're continuously driving that down by ensuring that our leaders feel like they own their own organization's transformation, that it's not something just driven from our executive leadership team. So I think sometimes we tend to talk in ambiguity with our managers, since they don't understand what we're actually asking them. And that's something that we, through our operating target cascade, we're hoping to clarify and get more buy-in from that. Muito obrigada, Bo.
Marco, volto para você. Queria ouvir aí as suas Marco, I go back to you if you have any final comments or any example. É, vou tentar ficar aqui no minuto e meio, né? Avisa, Adriana, se estourou o tempo. Acho que depois de tudo que nós falamos aqui, eu até tinha anotado algumas outras coisas, eu resolvi sumariar para não repetir, porque senão fica um tema muito repetitivo aqui. Mas eu acho que o que sobra dessa história para quem está na trajetória há mais tempo, a gente precisa de fato assumir o compromisso e executar. Então, estabelecer as metas é fundamental, claro que sim. Definir targets, a gente hoje tem um modelo que a gente define targets de contratação acima de 60%. A gente sempre contratou meio a meio, é parte do modelo nosso, mas a gente está indo para cima de 60%, 65%. Promoções, a gente está caminhando de 60% para 65% também. Para garantir que a gente consegue continuar, consegue manter o nível de liderança com um pipeline adequado para a gente dar o crescimento possível. Alguém comentou rapidamente, de fato, a gente quebra isso dentro das cinco dimensões de inclusão e diversidade que a gente trabalha, e essa é a nossa perseguição aqui no Brasil. De fato, olhar para dentro, olhar para fora e ver o mesmo perfil. O que a gente tem, que as pessoas se sintam bem acolhidas aqui dentro. A gente caminhou por algumas coisas, a gente lançou alguns modos de comunicação com o mercado, o PwC Debate, que é um evento que a gente debate, e a gente agora não vai para o evento se não tiver o número equitativo de mulheres representadas no palco. Não adianta, não vai ter um manual, não vai ter só homens sentados ali falando para todo mundo. O evento there. Não acontece. A gente tem o WC Talks, que é o lançamento da nossa plataforma do YouTube. C-talks. E ela segue na mesma toada. Se não tiver mulheres participando, se tiver representação de diversidade, não evolui. E uma coisa que a gente começou a fazer agora é tentar levar os nossos clientes, e foi uma forma de comprometer todos os nossos sócios, os nossos gerentes, diretores internos, começar a apresentar para os nossos clientes o progresso e as metas que a gente tem, levar essas conversas de conselho, com comitês. Counseling, a gente participa em outros órgãos fora daqui também, a gente tem essa participação, eu sou do conselho de outras empresas, instituições, a gente acabou de, no conselho do IBEF, que é o Instituto de Executivo de Finanças do Brasil, nomear a primeira mulher presidente, CEO do IBEF em São Paulo, que é uma marca importante no mercado. Então, acho que a gente tem que começar a levar para fora das nossas trincheiras esse movimento, aqueles que já estão nessa fase de levar, compartilhar experiência, trocar experiência e continuar aprendendo. We don't have the exact formula. We'll have to continue to learn as we go. Obrigada, Marco. É isso mesmo. Acho que Adriana, thank you, Marco. Yes, the role of influencing other companies is essential. Marina, your final comments, please. Essa pergunta que ficou, eu vou tentar responder a partir da nossa experiência, e eu tenho aprofundado e pesquisado um pouco o que tem feito, quais são os fatores críticos de sucesso. A gente tem observado que algumas empresas começam e enfrentam muitas dificuldades, e outras começam, conseguem caminhar e avançar mais rapidamente. E aí, as pistas que eu tenho encontrado são as seguintes. Uma, para poder colar no que o Marco colocou, é a questão da vulnerabilidade, né? Quando a liderança se coloca como vulnerável para aprender com o time. Isso eu tenho pelo menos dois exemplos muito interessantes, depois, em outro momento, eu posso compartilhar. A outra é... Não adianta você falar, mesmo aquelas empresas que são muito foco em resultado, e visão de curto prazo, você falar short-term results, vamos fazer equidade de gênero, vamos colocar diversidade, visão que dá resultado, você vai ganhar mais, money, vai ter melhor resultado financeiro. Às vezes, muitas vezes, não adianta, não é esse caminho. O que a gente tem percebido? Se você conectar o tema da diversidade e visão, no caso, equidade de gênero, com os valores da empresa, então, sempre você vai encontrar uma forma de colocar isso e vai ser mais efetivo. E por fim, a questão da governança. Lately, então, também pensar muito bem, nós já tocamos aqui, essa questão da estrutura, onde colocar a pessoa responsável, mas também pensar nos comitês e abrir as caixas e abrir o diálogo, boxes, né, que tem a ver com a questão da vulnerabilidade. Essa eu queria compartilhar e eu agradeço mais uma vez o convite e a oportunidade de aprender um pouco mais com vocês aqui hoje. Obrigada, Marina. E é isso mesmo. A gente vê que quem está na frente. So, we can see that those who are ahead, sometimes they don't have financial resources to move forward. What do you see your final comments, please?
A nossa experiência, Adriana, experience, em engajar os nossos gestores de maneira geral, ela está muito relacionada a ter claridade e planejar no planejamento estratégico, incluir no planejamento estratégico, botar metas, botar KPIs, acompanhar com uma frequência definida, mas também criar grupos de discussão, de engajamento, onde a gente passa por temas básicos de infraestrutura, como foi comentado pela própria colega, então a Sueli, que a gente tem problemas de infraestrutura, a indústria tradicional, a gente teve que passar por um saneamento da infraestrutura adequando para o público de mulheres, e algumas iniciativas que têm surtido grande efeito têm a ver com, de fato, criar uma entrada de profissionais jovens numa proporção maior de mulheres e que cria um quebra-barreira de maneira efetiva que a pessoa está vendo, né? Isso seria na parte básica. Está evoluindo a cada dia, né? E a gente vai chegar lá, por exemplo, até em treinamentos mais complexos de vieses inconscientes, para que as pessoas comecem a discutir, a refletir a sociedade ter deixado esse percentual menor para as mulheres. Né? Actually, a gente tem tido muito bem recebido pelos gestores. We have had e devido à importância da nossa subsidiária e o crescimento acentuado hoje, é algo que a gente não vê mais com resistência, sim, falta mão de obra em algumas funções específicas operacionais e que a gente trabalhará muito em formação. E aí sim, atrair as mulheres para a formação básica de operador, que é o primeiro cargo que a gente tem lá na operação, aí é que a gente acredita que terá o maior impacto. That we believe that that's where the most impact is going to happen. Thank you, Adriana. Thank you, Maurizio. Tereza, queria que você fizesse os comentários finais aí. Você colocou a meta de ter 30% de mulheres na operação, para ver bem. The goal of 30% of women in operation. Go ahead. Tereza está sem, tem que tirar o microfone. If you press, if you unmute your mic, yes, there we go. I will try and stick to my minute and a half. Eu acho que a questão desse do engajamento é importante, essa conexão que foi mencionada pela Marina com os valores da companhia, e esse é o walk the talk que a gente tem feito. E eu vou dar um exemplo que foi a licença maternidade de 180 dias. Nós não tínhamos na americana, nós tínhamos 22 operações unidas, e só uma delas no Tocantins a gente tinha. Nós queríamos introduzir a companhia nos critérios de uma empresa cidadã, aquilo iria levar tempo, e nós consideramos que essa pauta da licença maternidade de 180 dias seria um gatilho das demais ações de gênero e reforçar o nosso valor de respeito às pessoas no final do dia. E nós decidimos por aplicar essa licença a toda a organização, discricionariamente, ou seja, sem necessariamente all over the group. E o resultado disso grande engajamento dos líderes. There was a major engagement from leaders, and it was critical to start the agenda. De agenda da diversidade da liderança feminina nas nossas operações, porque eles viram que não era para inglês ver. Because they realized that we were actually walking the talk. So this was a very good example of engagement. Obrigada a você, Tereza. Muito importante. Very important to walk the talk. Tito, queria que você fizesse os comentários finais. Can you make your final comments? Vamos lá, Adriana, obrigado. Sure, let's go. Bom, eu vejo no engajamento, eu acho que é o Kifoshi aqui. A gente precisa trazer essa discussão também para a arena masculina, né? Ela não pode. Aqui no escritório eu disse que tinha no início uma pegada mais feminina. Com o passar dos anos, a gente passou a agregar muitos homens também nessa discussão. Então, os homens fazem parte dos comitês. As discussões não são limitadas mulher para mulher. Ela precisa estar dentro da sociedade como um todo, no escritório como um todo. Então, a gente já teve aqui um papo de homem que veio conversar conosco. Agora, na pandemia, a gente teve um evento muito bacana sobre as dificuldades de conseguir
conciliar trabalho, cuidado de filhos, e tivemos um sócio que é divorciado e que divide a guarda com a esposa e todas as dificuldades. Então a gente precisa trazer essa discussão, e aí a minha recomendação, acho que você que fez essa provocação que está sendo discutida, pensar naqueles que são mais refratários, botar eles debaixo do braço, trazer, engajá-los numa discussão, numa conversa, e quando você vê a coisa evolui. O Maurício falou que tem três filhas, eu tenho três filhos, então os papos na minha casa tendem a ser mais masculinos, e eu fico atento. Outro dia eu me peguei perguntando uma coisa para um que falou que eu achei que tinha sido um comentário machista. Então você começa a levar também essa discussão, se aprende dentro do escritório, eu aprendo aqui dentro, para a sua vida. Eu acho que isso faz a coisa evoluir. E o último insight, a última questão, essa é uma agenda que exige constante vigilância, Adriana. Você não pode achar que a gente já chegou no ponto ideal, está em vez esplêndido, porque a gente sempre corre um risco muito grande de retroceder, como aliás está acontecendo agora na pandemia. Então quando a gente achar que está em velocidade de cruzeiro, é hora para acelerar de novo o avião. Então essa é minha, essas minhas remarks finais aí. Foi um grande prazer estar com todos vocês aqui. You have 3 minutes because you're the last. Tá, só desbloquear o microfone. But you need to turn your mic on because we can't hear you. Oi, gente, eu sempre falo que o maior impacto hoje, nossa, que é voltado para o desenvolvimento de liderança interna. Que nós estamos aprendendo novos talentos. It is internal leadership that we're focusing on. So we're attracting talents and we're investing. So this will be a major rapidamente. No nosso quadro hoje são 63% So because of media coverage, other companies have joined, and that is a reason for pride. And because I don't have so much time, I'd like to congratulate the men and women from our company that have been on the front line of the pandemic. All of them, men and women, have been wonderful. And they're all well. Thank God. Sueli, the health sector, men and women, they deserve our respect. And with this, Carlos, you're left with 2 minutes, otherwise we're going to be kicked out of this platform. Thank you so much, Adriana. It's a great pleasure to have been here. I am not going to mention all of you because... Mas o que eu queria deixar, gente, na verdade, muito menos do que esses 2 minutos. Eu queria deixar só uma mensagem
muito direta aqui, muito clara. Né? A gente viu que é possível a gente promover essa mudança. Né? Me preocupa quando o relatório que saiu agora, semana passada, do Bank of America, mostra que esse número que é absurdo, mas que a gente tinha conseguido reduzir, de atingir a paridade, né? Que era pouco mais de 200 anos, passou por um pouco menos, voltou agora para cima de 200 anos, né? Então, gente, dado isso, né, e claro, tudo que a gente sabe que vocês trouxeram, o recado seria muito claro aqui. The message to take home is very clear. A gente não consegue fazer gestão de nada que a gente não tem indicadores. E a gente não consegue progresso se a gente não estabelecer metas. Né? Esses são princípios mais do que básicos de administração. Eu acho que todo mundo aqui concorda. Então, às vezes, eu escuto, por exemplo, olha, mas a gente não pode estabelecer meta porque podem achar que é cota. Establish goals because they think they're quotas or affirmative action. There is a resistance against affirmative action or whatever you want. But it is an issue of education. But establishing goals doesn't mean it's affirmative action. You can't establish programs, initiatives, processes, adjustments. So to get to that goal, so we need this to make things move. O equidade e prioridade ou target gender equality, globalmente falando. E vocês viram o avanço que eu trouxe aqui de quantos países. A gente sai de 19 países, vai para 52 países. Então, entendo que a partir do momento que a gente já tem um grupo, uma massa de empresas que estão ali estabelecendo metas, a gente vai conseguir trazer novas empresas para somarem a esse movimento. Então, fica aqui o agradecimento pela liderança, por serem ali first movers nesse sentido também, e a certeza de que a gente vai conseguir acelerar esse jogo. Obrigado. Obrigado a você. Chegamos ao final, então. Obrigada a todos, todas e todes que estiveram aqui com a gente no painel e que assistiram. Foram mais de 1,000 pessoas, segundo o que a Gabi acabou de me informar aqui. Muito obrigada. Edria, muitíssimo obrigado, né, pela excelente... Thanks for the excellent mediação, como and mediation, tchau, Adriana. Tchau. As usual. Obrigada. Abraço. Bye-bye.